Companhia Timor-Açores compromete semana e datang finaliza ona perfuração mina Matantolo e a Costa Sul. Promessa ne hato o Husi Country Manager Companhia Internacional Timor-Açores, Filomeno de Andrade, hafoin remata reunião com o chefe de Estado José Ramos Horta e a Palácio Presidencial Bairro Pitedili, onde informa com a atividade de Companhia Halau e a Costa Sul. Filomeno de Andrade informa, bloco tolo de Companhia Halau perfuração nem localiza e a matai. Camnasa no Labarai Covalima, no garante semana e datan se finaliza. A mi colia sobre a situação de bem horas da uma Timor dos Halau e atividades. Haubele ato mosca ta que informa mosca ta que horas da um Timor dos Halau perfuração e a mina matantulo. Mina matantulo ne resultado ne bem que companhia retan focorage macas de teves para tu continuar atividade. Minamatan de ikus nebe korta dan halone tone ya metro rihun tolu atusida. Companhia Timor Resources hahu halona preparativo bateste minamatan tolu nebe companhia fura iha Costa Sul. Além de ne, Companhia Timor Resources identifica ona minamatan ida iha suku forro ailiku, posto administrativo hatu uru município Ainaru. Entretanto, antes nem Autoridade Nacional Petróleo no Minerais identifica tam bloco minamatan sanulo resen Lima, bloco sia iha tasi no Lima iha Raimara Costa Sul. Manuel Guzmão, Domingos de Deus, ba RTTL. Hai, telespectadores, atu hedan informasan aktuais no faktuais, keta lua inskreva. No hanehan butang notifikasan, hodifo komentari no fahetutan, ba media selu.